Comunidade Gramadense, aqui direto no gabinete do prefeito, com a nossa procuradora Mariana, nosso promotor de justiça, doutor Marques, vice-prefeito Luia e a nossa secretária de meio ambiente, a Cris. Eu queria fazer nesse momento um comunicado à nossa comunidade de Gramado. São sabedores, né, desde início da semana, o momento de aflição que o nosso município passa, um momento de preocupação, de dor. E olha, o que mais dizer? De muito, muito trabalho que estamos fazendo, mas infelizmente esse trabalho ele não nos dá o resultado que a gente tem em outras situações. Nós criamos um comitê de crise desde ontem, dia 1º de maio, passamos aqui a tarde inteira nos movimentando, organizando as ações. Esse comitê de crise é composto pela Brigada Militar, pelo Ministério Público, pela Defesa Civil, pelo nosso governo, através de várias secretarias, e todas com pessoas com habilidades, pessoas que não dormiram as noites até agora, e estão aí trabalhando diretamente no município, atendendo mais de 27 pontos, né, que onde houveram desmoronamentos e enxurradas invadindo residências, propriedades, e lamentavelmente tivemos aí 4 óbitos até agora, tem mais 9 pessoas desaparecidas, e os esforços estão sendo no sentido de resgatar essas pessoas. Temos também um problema no fundo da Pedra Branca, onde ainda tem pessoas ilhadas que não conseguimos acesso até agora. Estamos aí buscando socorro junto ao governo do estado, junto a empresas particulares de helicóptero, que a gente possa acessar a localidade de Pedra Branca, onde é um dos pontos que mais gerou danos, e inclusive as mortes, são 3 mortes de lá e mais 8 desaparecidas daquela localidade. Desceu praticamente todo o morro ao lado da sociedade, quem conhece ali, uma extensão de mais de 100 metros de comprimento, um morro de altura de em torno de 500 metros. Aquilo veio tudo abaixo e acabou, que tivesse no caminho, levou tudo, infelizmente. Então a gente está aí trabalhando muito, pedindo que as pessoas obedeçam à Defesa Civil, que saiam das suas residências, pelo menos até domingo, quando teremos talvez um pouco de melhora no tempo. O tempo vai continuar chuvoso até lá, infelizmente. Tem muitos deslizamentos que nunca aconteceram no nosso município e nem eram consideradas áreas de risco, e isso aconteceu, principalmente na Pedra Branca. Então, onde hoje pode acontecer a qualquer momento, em qualquer lugar do município, devido à grande massa de chuva que está acontecendo, principalmente nas encostas, quem estiver próximo às encostas. Pedimos também que toda a população economize em água. Vai faltar água, infelizmente, né? Está faltando energia já para o bombeamento. As captações de águas estão sendo prejudicadas pelo volume de cheias que estão acontecendo nesses locais. Evitam sair, quem não precisa sair de casa, quem pode ficar em casa, fique. O número de automóveis na rua prejudica, o número de automóveis nos locais onde há esse perigo também atrapalha o trabalho das pessoas. Evite de conhecer esses locais onde aconteceram esses desastres, para também não atrapalhar o trabalho das pessoas que estão ali, até porque os acessos estão muito complicados, perigosos. Enfim, pessoal, a gente está aqui com muita dificuldade até de se expressar. Então, o que a gente quer, para resumir, é exatamente pedir a compreensão de todos. Eu sei que muita gente quer ajudar, daqui a pouquinho, daqui adiante, nós vamos começar a informar o que precisamos, o que a população precisa, qual é os locais de entrega ou de busca, né? Mas basicamente são alimentos não perecíveis, cobertores, roupas, agasalhos, enfim. Tem muitas pessoas já fora das residências, muitas, ou a grande maioria, já estão na casa de familiares seguras. É isso que nós precisamos, que todos compreendam. Eu sei que é difícil sair de casa, muito difícil, mas o momento exige que façamos um esforço para a nossa precaução das vidas de todos vocês.
Porque, como eu disse, a chuva não vai parar, infelizmente, e os perigos podem acontecer, principalmente à noite, como foi a tragédia de ontem à noite, na Pedra Branca, no Cará, que no escuro, né, a montanha desceu e acabou ceifando aí 4 vidas aí, mas a gente sabe que infelizmente teremos mais pessoas que estão aí ainda sob os escombros, que a gente não consegue chegar nos locais para resgatá-lo. Então, eu queria dizer que a gente está mobilizado, todo o nosso governo, preocupadíssimo. O socorro que chega para desobstruir estradas é todo, nós estamos em todo o município desobstruindo as estradas. É um chamado numa região, depois um chamado na outra. A RS-115 continua desmoronando em várias partes. Estrada Passaram a Grande da mesma maneira. Estrada da Linha Bonita, que nunca aconteceu, tem um problema seríssimo também, de que o solo cedeu a pista da estrada. Loteamento Orlante, na Várzea Grande. Estrada Miguel Tissot, que vem da Várzea, os Três Pinheiros. Enfim, vários pontos aí que sofreram danos terríveis, mas acima de tudo, nesse momento, o que que nós precisamos é cuidar das pessoas, cuidar das vidas. Na sequência, com o tempo melhor, nós vamos começar todo o trabalho de recuperação e tudo, se Deus quiser, vai voltar ao normal. Um abraço a toda a nossa comunidade e eu sei que nessa hora uma prece, pedir a Deus que nos ajude é muito importante. Então, faço isso em nome da nossa população, em nome do nosso município. Grande abraço a todos. Para encerrar, amigos e amigas gramadenses, acreditem nas informações somente nos canais oficiais que vai aparecer aí no seu vídeo. Tem muita fake news, muita confusão em mensagens. Não acredite. Por exemplo, falaram no rompimento da barragem do Blanque. Isso nunca aconteceu. Então, só acredite nos canais oficiais que estão aí na tela. Aí é a informação correta e verdadeira.